A Polícia Rodoviária Federal, em parceria com as Polícias Civis de Minas Gerais e a Polícia de São Paulo, realizaram a Operação Transformers, meu, contra o roubo de cargas nas rodovias mineiras. Ah, mas os caminhoneiros sofrem demais. Ah, mas sofrem demais, a polícia no pé. Põe no ar. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, foram cumpridos 4 mandados de prisão e 4 de busca e apreensão. As ações aconteceram em Hortolândia, cidade que fica no interior de São Paulo, onde foram cumpridos 3 mandados e 2 suspeitos foram presos. E também em Poços de Caldas, onde um suspeito foi capturado. Ainda de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, tudo começou quando o grupo criminoso roubou um caminhão carregado com autopeças, avaliado em R$ 1.900.000, na BR-381, em São Gonçalo do Sapucaí. A polícia conseguiu apreender aparelhos de telefone celular e também documentos. A carga pode ter sido vendida para uma empresa em Campinas ou Ribeirão Preto, informou os policiais. É, meu amigo.